Olá, meus amores. Bom dia. Nossa aula hoje vai ser dividida em duas partes. Correção e explicação. A correção será via YouTube e a explicação via Google Meet, certo? Página 169. A professora pediu aos alunos que dividissem AB em três partes de mesma medida. Ivo e Joana apresentaram as seguintes soluções. Ó, aqui a solução de Ivo e a solução de Joana, né? Quando os alunos dividiu o segmento em três partes de mesma medida, justifique. Pelo desenho, né, gente? Dá pra ver que foi quem, pessoal? A Joana, né? Ó, 1,2, 1,2 e 1,2, né? Os três segmentos têm o mesmo tamanho, né? Na letra B. Letra B. Na construção ao lado, AC, CD, DE e EF são congruentes. Podemos afirmar que AB está dividida em dois segmentos de maneira que a medida do maior é o triplo da medida do menor? Justifique sua resposta. Sim, né, gente? Então, a resposta seria sim. Por quê? Se você pegar uma régua e você medir, pessoal, vocês vão ver que vai dar exatamente aqui, ó, o triplo, né? Triplo da medida do menor. Então, vai configurar verdadeira, não é? Essa afirmação, né? Até nós olhando aqui mesmo, dá para nós percebermos, né? Que eles têm a mesma medida, ok? A gente vai estar mostrando aqui a sugestão de resposta do livro, né? Se vocês acharem melhor registrar no livro de vocês, igual aqui, fiquem à vontade, certo? Vamos para a questão 5. Determine a medida de X em cada item. Então, vocês já estão vendo aí o registro, né, da resposta. Ó, Teorema de Thales, 7,2 sobre 6. Está para 9,6 sobre x, multiplica em cruz, né? Então, x vai dar 8, né? Vocês estão usando calculadora para fazer as continhas? Acredito que sim, né? Então, tudo bem. Ó, lembrando, gente, que aqui nós temos a reta V, ó. Então, quem é que faz parte desse segmento? X mais 3 e o 8. Quem é que faz parte desse segmento? 12 e o 10, ó. Então, 12 sobre 10 está para x mais 3 sobre 8, certo? Vamos multiplicar em cruz, né? Vai ficar, ó, 10x igual 10x mais 3 igual, quanto é 12 vezes 8? Ó, 10 vezes x, 10x mais 10 vezes 3, 30 igual 8 vezes 12, 96. Tia, eu fiz direto aqui, tia. Já coloquei aqui, ó, 96 menos 30. Eu já coloquei 66. X igual a 6,6. Beleza. É, questão 6, gente. Em cada item, calcule as medidas de Y e Z. Aqui é a maneira que a tia fez. Mas vocês podem ter feito de maneira diferente, certo? Ó, aqui nós temos y mais e igual a 21, né? O que a tia fez? A tia isolou o y, né? Y é igual a 21 menos e, certo? E a tia vai montar aqui, ó, através do teorema de Thales, que FG é paralela a EH, né? Então, ó, FG e EH são paralelas, então eu posso escrever, ó, y sobre z está para 18 sobre 9. Como eu isolei aqui, ó, o y, aonde tiver y, eu vou colocar 21 menos z. Ó, 21 menos z sobre z. E a tia vai desenvolver o z igual a 7. Quando você descobrir o valor de z, você vai substituir aqui, ó, 21 menos 7, né? E y vai ser igual a 14, né? Certo? A letra B, né? A letra B, gente, nós temos aqui, né?
um triângulo. É o triângulo AB. Faltando aqui o vértice, né, desse aqui. Então vamos analisar, gente, aqui o nosso triângulo, né, da letra B, certo? Então, nós temos aqui o triângulo grande e o pequenininho, né? Então, o que que você percebe? Que esse pedacinho aqui, ó, daqui pra cá, ele é o quê? O todo, que é o Y, menos o Z, ó. Y menos Z. Gente, mas quem é Y menos Z? Não é 18? Então, esse pedacinho aqui é 18, ó. Certo? Pronto. Então, agora você pode montar a sua proporção, ó. A gente vai pegar o Y grandão, né? Aqui o grandão. Ó, Y, que é o grande, está para 18, certo? Ó, aqui o lado maior do nosso triângulo, né? Está para o lado maior do meu triângulo, ó. Que é igual ao lado maior, ó, do meu triângulo, que é 28. Assim como está para o lado menor aqui do triângulozinho pequeno, que é 12, certo? Tia, eu usei outra proporção, mas deu o mesmo resultado. Tudo bem. Então, gente, ao multiplicar, encontramos um y igual a 42. E depois podemos encontrar o valor de z, né? Ó, z sobre 18. Estou usando aqui esse pequenininho para o 18, que é igual a 16 sobre 12. Multiplicando em cruz, nós vamos encontrar o z igual a 24, ok? Vamos então para a questão 7, né? Observe parte do projeto de uma residência. Mas a gente está vendo aqui, gente, o teorema de Thales, né? Ó, RST são paralelas. RST, então aqui vale todas as regrinhas de proporção do teorema, né? Então, ó, sabendo que a parede que liga o ponto A e B terá 3 metros de altura, e que para cada metro quadrado de parede são necessários aproximadamente 35 tijolos. Determine a quantidade mínima de tijolos que devem ser comprados para a construção dessa parede. Então, a primeira coisa que nós vamos fazer é descobrir os pedacinhos que estão faltando, né, gente? Ó, primeira coisa que eu vou fazer, voltando aqui para nossa figura, é descobrir esse pedacinho e esse aqui, ó. Eu vou chamar esse aqui de X e esse aqui de Y. Não, vou fazer o contrário, né? Vou seguir aqui o exemplo do livro, né, gente? Ó, nós vamos chamar o primeiro, não importa a letra que você usou, tá certo? A tia vai usar aqui a mesma letrinha do livro, porque a tia vai estar mostrando aqui a resolução do livro. Então, se eu trocar a letrinha, vai confundir vocês, tá bom? Ok, então, meus amores, ó, nós vamos considerar. Dá pra ver os dois, né? Vamos considerar o x sendo a distância da reta R até a reta S, né? Do ponto A até a reta S. E o y da reta S até o ponto B. Nessa configuração, como é que vai ficar a nossa razão? Y sobre 4,5, que é igual a 2 sobre 2,25. Multiplicando aqui em cruz, fazendo os devidos cálculos, o y vai ser igual a 4. Encontramos esse pedacinho aqui, ó. 4. E agora, fazendo a segunda proporção para descobrir o x, ó, x sobre 7, x sobre 7,2, que também você pode fazer assim, tá? Que eu não fiz assim, eu coloquei x sobre y, né? Coloquei a razão aqui, mas deu certo. Pronto, você pode fazer das duas formas, tá certo? Muito bem. E eu tô balançando aqui direto, né? Então tá difícil de vocês verem aí o que eu tô fazendo, né? Mostrando, na verdade. Ó, o nosso y a gente já tem, que é 4. Ó, tá aqui ele, ó.
Então, multiplicou aqui em cruz, né? Ao final, o x vai dar 6,4, certo? Então, vocês vão somar, né? Aqui, ó, para saber quanto é que dá esse ladinho aqui todinho. X mais y é igual a 10,4, né? E depois a gente vai multiplicar, né? Para descobrir quantos metros quadrados, né? Nós temos, né? Para cobrir, né? Porque ele disse que é 3 metros de altura, ó. Então, 10,4 vezes 3 dá 331,2 metros quadrados. Descobrimos a área que ele quer colocar os tijolos. Como? São 35 tijolos, né? Ó, e que para cada metro quadrado de parede são necessários aproximadamente 35 tijolos. Então, se cada metro quadrado precisa de 35 tijolos, você vai multiplicar, né, 35 vezes 31,2, que dá aproximadamente, né, 1.092 tijolos, né? Então, é isso, meus amores, a nossa correção. A tia tá aguardando as fotos, né? Das questões todas certinhas, ok? Grande beijo, bom final de semana e até a próxima!